Galera do meu canal, estou aqui para mais um vídeo no canal Luan FF. Aqui eu vou mostrar a caixinha aqui de novo, galera. Que eu fiz mais coisas aqui nela, botei esse daqui, ó. Você vê aqui de cima e esse. E ajeitei esse aqui, ó. Botei ver aquele também. Agora eu vou botar a luz aqui, galera. Forte. Pera aí. Deixa eu procurar aqui. Aí, galera. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. Peraí que eu vou aumentar, viu? Pronto, galera, aumentei aqui e vou botar de volta. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. Live. Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Hoje eu tô dando ré, até em caminhão. Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Pode vir carretinha, carro até paredão. DJ Rocha treme tudo, espancador de Desacreditou, achou que ia me dar mala. Mas quando botou ré, viu que seu som não vale nada. Toca grave, toca médio, também tá faltando agudo. Então some daqui porque meu som te deixa surdo. Queria tirar onda e veio dando ré em mim. Eu só vou te alertar porque tá aqui no seu sozinho. Eu só bati demais, o grave te joga pra trás. O seu som não vale nada, o seu som ele é ruim demais. Não importa a quantidade, tem que ter muita potência e no som a qualidade. DJ Rocha treme tudo, explode os decibéis. O meu som tá nervosão e tu não chega aos nossos pés. Aqui no seu poder! Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Hoje eu tô dando ré, até em caminhão. Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Pode vir carretinha, carro até paredão. Ladies and gentlemen, this is the main. Pronto, galera, esse foi o vídeo. Aí, no próximo vídeo eu vou mostrar aqui minha bicicleta aqui, ó. Eu vou botar um desse aqui, ó, aqui atrás. Só não botei aqui porque o eixo tá pequeno, tá vendo aí? O eixo tá pequeno. Vou botar um pé, mas aqui vai ser depois, o pé vai ser depois. Eu acho que amanhã eu vou comprar uma corrente nova, catraca nova, ó. Porque ela tá meio... Deixa eu ver se tá funcionando. Ela tá balançando a catraca. E vou também botar duas latinhas aqui, ó. Ou é duas garrafas, que eu vou botar mais um desses. Aqui que eu fiz também, galera. Uma luzinha pra quando o carro refletir, ó. Pronto, galera, esse foi o vídeo da caixinha aí, ó. Depois eu vou botar a corneta nela e média. Depois eu mostro pra vocês de novo. Valeu, galera. Se inscreve no canal, vou deixar o link do meu amigo aqui, do Lucas Bike Vlog. E próximo vídeo semana que vem. Valeu, fui.